Dedicate my life to the service of a king. An open book to write the perfect offering to bring joy to my father, joy to my friend. Let us celebrate together the wonder of his name. Capítulo 3. Cristão abandona o caminho, enganado por sábio, segundo o mundo, mas evangelista sai-lhe ao encontro e indica-lhe de novo o caminho a seguir. Cristão, apesar de se achar só, empreendeu a sua marcha resolutamente e viu caminhar para ele, no meio da planície, um sujeito com que pouco depois se encontrou no ponto em que se cruzavam as diferentes direções em que marchavam. Este novo interlocutor chamava-se Sábio Segundo o Mundo e habitava numa cidade conhecida por Prudência Carnal, situada a pouca distância da cidade da destruição. Tinha ele ouvido falar de Cristão, pois a sua partida da terra natal tinha sido muito falado, e vendo-o agora caminhar tão fatigado devido ao fardo que conduzia, e ouvindo-lhe os gemidos e os suspiros, dirigiu-se-lhe nos seguintes termos: "Bem-vindo sejas, amigo. Aonde vais com este fardo tão pesado?" Ao que o cristão respondeu: "Dizes bem. É tão pesado que nunca pessoa alguma carregou um peso assim. Dirijo-me para a porta estreita, que vês além, porque segundo me disseram, lá é onde me comunicarão o modo de ver-me livre deste fardo." "Tens mulher e filhos?" perguntou o sábio. Ao que Cristão respondeu: "Tenho sim. Mas este fardo preocupa-me e aflige-me tanto que já não sinto por eles o prazer que possuía noutrora, e apenas tenho consciência de os possuir." Sábio Segundo o Mundo disse-lhe então: "Vamos, escuta-me, que posso dar-te muitos bons conselhos." Cristão: "Recebê-los-ei com o maior gosto, pois preciso muito de bons conselhos. Em primeiro lugar, sou de parecer que te desfaças quanto antes desse peso. Enquanto assim não fizeres, a tua alma não estará tranquila, nem poderás gozar, como deves, as bênçãos que o Senhor derramou sobre ti", disse o sábio. Ao que o cristão respondeu: "Disso mesmo é que eu vou em busca, visto ser-me impossível fazê-lo por mim mesmo e não haver no país em que seja capaz de o conseguir. Foi só com esse fim que eu empreendi esta viagem." O sábio perguntou-lhe: "Quem te aconselhou a empreendê-la?" Cristão: "Um cavalheiro que me parece muito digno de respeito e de consideração. Lembro-me de que se chamava Evangelista. Maldito seja quem tais conselhos dá. Este caminho é exatamente o mais difícil e perigoso que há no mundo. Não começastes já a experimentá-lo? Bem te vejo, cheio de lodo e pântano da desconfiança. E olha que esse não é senão o primeiro elo da cadeia de males que por esse caminho te esperam. Sou mais velho do que tu, e tenho ouvido muitas pessoas darem testemunho próprio de que por aí afora só há fadigas, penas, fome, perigos, nudez, leões, dragões e trevas. Em suma, há morte com todos os seus horrores. Diz-me francamente, para que se há de perder um homem por dar ouvidos a estranhos?" perguntou o sábio. Ao que o cristão respondeu: "Da melhor boa vontade, sofreria todos os males que acabas de enumerar, em troca de me ver livre deste fardo que é para mim mais pesado
e mais terrível do que todos eles. Sábio. E como veio esse fardo para cima de ti? Cristão. Lendo eu este livro que tenho na mão, logo me quis parecer. Eis um desses imbecis que metem em coisas elevadas demais para eles. E que por fim encontraram tantas dificuldades e perderam o juízo e são arrastados e desesperadas aventuras para alcançarem uma coisa que nem mesmo sabem o que é. Disse o sábio. Ao que Cristão respondeu. Quanto a mim, sei perfeitamente o que quero. Ver-me livre deste pesado fardo. Sábio, segundo o mundo. Compreendo isto. Mas para que hás de ir por um caminho tão perigoso? Se eu posso indicar-te outro em que não há nenhuma dessas dificuldades. Tenha um pouco de paciência e ouve-me. O meu remédio está à mão. Em vez de perigos, acharás segurança, amigos e satisfação. Cristão. Então fala. Peço-te com muita insistência. Descobre-me esse segredo. Então o sábio do mundo começou a falar. Olha, nessa aldeia próxima, que se chama Moralidade, vive um homem de muito juízo e grande reputação, cujo nome é Legalidade, o qual é muito hábil em tratar pessoas como tu, o que tem sido provado com numerosos exemplos. Além disso, também sabe curar os indivíduos que padecem do cérebro. A casa dele fica daqui a um quarto de légua. Quando muito, e se ele não estiver em casa, seu filho, Urbanidade, que é um mancebo de grande talento, poderá servir-te tão bem como seu pai. Não deixes de lá ir. E se não estás disposto, como não deves estar, a voltar à tua cidade, manda buscar tua mulher e teus filhos, porque na aldeia de que te falo, há muitas casas devolutas e podes arranjar uma por preço muito módico. Outra coisa boa aí encontrarás. Vizinhos honrados, de fino trato e bons costumes. A vida ali é muito barata e cômoda. Ao ouvir estas palavras, Cristão ficou indeciso durante alguns momentos, mas logo lhe acudiu este pensamento. Se é verdade o que ele diz, a prudência manda-me seguir as suas palavras. Por onde é que se vai a casa desse honrado homem? Perguntou Cristão. Depois de passares aquela alta montanha, a primeira casa que encontrares é a dele, disse o sábio. Cristão mudou imediatamente de resolução. Para dirigir-se à casa do Senhor Legalidade em busca do remédio apetecido. Quando chegou às abas da montanha, pareceu-lhe esta tão elevada e tanto a prumo no sítio para onde tinha de passar, que teve medo de prosseguir, temendo que ela se despenhasse sobre sua cabeça. Parou sem saber que partido tomar. Sentiu, então, mais do que nunca, o peso do seu fardo. Vendo sair da montanha relâmpagos e chamas que ameaçavam devorá-lo. Assaltaram-no grandes temores e estremeceu de terror. Ai de mim! Exclamava ele. Para que havia eu de fazer caso dos conselhos do sábio segundo o mundo? E quando estava possuído destes temores e remorsos, viu Evangelista que se aproximava. Que vergonha! Que estremecimento senti ao encontrar o olhar severo de Evangelista. Que fazes por aqui? Perguntou o Evangelista. Cristão não achou palavras para responder. A vergonha paralisara-lhe a língua. Evangelista, não foi a ti que eu encontrei a chorar fora dos muros da cidade da destruição? Cristão, foi a mim, sim, senhor. Então, como te perdeste tão depressa do caminho que te ensinei? Perguntou o evangelista.
Ao que Cristão respondeu: assim que passei o pântano da desconfiança, encontrei um homem que persuadiu de que na aldeia vizinha encontraria um sujeito que me livraria do meu fardo. Pareceu-me excelente pessoa e tantas coisas me disse que eu cedi e vim até este lugar. Mas quando me aproximei do sope da montanha e vi tão alta e tão a prumo sobre a estrada, parei subitamente, tremendo que ela desabasse sobre mim. Este sujeito perguntou-me para onde eu ia, ao que lhe respondi com a maior sinceridade. Quis também saber se eu tinha família, e eu afirmei, acrescentando, porém, que este fardo pesado me impedia de encontrar nela a satisfação que outrora me proporcionava. Pois disse-me ele: é preciso que quanto antes te livres desse tormento. E em vez de te dirigires a essa porta estreita onde esperas que te indiquem a maneira de conseguires esse árduo desejo, seguirás para uma estrada mais direita e melhor, onde não encontrarás tropeços e cada passo com menos dificuldades que no outro caminho se encontram, como o sabes por experiência. Se marchares nesta direção, chegarás em um pouco tempo à casa de um homem que é muito entendido em tirar pesados fardos. Acreditei e de pronto abandonei a estrada que tu me havias indicado e segui por esta. Mas quando cheguei a este lugar em que nos achamos, tive medo. Estou indeciso e sem saber o que hei de fazer. Evangelista: espera um momento e ouve as palavras do Senhor. Cristão escutava-o de pé e tremendo. Olhai, não desprezeis ao que falo, porque se não escaparam aqueles que desprezavam ao que lhes falava sobre a terra, muito menos nós outros, se desprezamos ao que nos fala do céu. O justo viverá da fé, mas se ele se apartar, não agradará a minha alma. E aplicando estas palavras a Cristão, disse: esse homem que se ia precipitando na ruína eras tu. Começaste a pôr à parte o conselho do Altíssimo e a retirar o teu pé do caminho da paz, a ponto de te expores a perder-te. Cristão caiu-lhe aos pés, quase desfalecido, exclamando: ai de mim, que estou morto. A estas palavras, Evangelista estendeu-lhe a mão, dizendo-lhe: todo o pecado e blasfêmias serão perdoados aos homens. Não sejas incrédulo, mas crente. Algum tanto mais animado, Cristão levantou-se, mas sempre envergonhado e trêmulo. Evangelista prosseguiu: presta atenção ao que vou dizer. Vai saber quem foi que te me enganou e para quem te ias dirigindo. O primeiro era sábio segundo o mundo, nome que muito apropriadamente usa, antes de tudo porque só gosta das doutrinas deste mundo, pelo que vai sempre à igreja da cidade da moralidade, e gosta dessa doutrina, porque ela o livra da cruz. Em segundo lugar, porque, sendo carnal o seu temperamento, procura perverter os meus retos desígnios. Por isso, há três coisas nos conselhos que esse homem te deu, as quais devem ser execradas para ti. Primeiro, haver-te desviado do caminho. Segundo, haver-te tentado fazer com que aborreças a cruz. Terceiro, haver-te encaminhado por essa vereda que conduz a morte. Deves, portanto, repudiar a quem te desviou do caminho, erro em que caíste, e que equivale a desprezar o conselho de Deus para seguir o do homem. O Senhor disse: porfiai entrar pela porta estreita. Para essa porta é que te dirigias, porque estreita é a porta que conduz à vida, e poucos são os que acertam com ela. Esse malvado desviou-te daquela porta e do caminho que a ela vai ter.
para lançar-te na perdição. Odeia, pois, o seu procedimento, odeando-te também a ti mesmo por lhe haveres prestado os ouvidos. Segundo, detestar aquele que diligenciou que a cruz te repugnasse, porque deves preferi-la a todos os tesouros do Egito. Além do que o rei da glória disse que aquele que salvar a sua vida perderá. E se alguém vem após mim e não aborrece seu pai, sua mãe, filhos, irmãos e mulher e irmãs, e a sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Por isso, te digo que uma doutrina que busca persuader-te de que é morte aquilo que a verdade diz que é indispensável para se obter a vida eterna é uma doutrina abominável e que deves detestar. Terceiro e último, aborrecer aquele que te encaminhou para a senda que conduz ao mistério da morte. Agora podes calcular se a pessoa a quem te dirigias seria capaz de te livrar do teu fardo. Essa pessoa chama-se legalidade e é um dos filhos da escrava, que ainda está na escravidão, assim como seus filhos, misteriosamente representada pelo Monte Sinai, que tu receaste iria cair sobre ti. Ora, se ele e seus filhos estão na escravidão, como poderias tu esperar que te dessem a liberdade? Oh, nunca! Nunca! Não seria capaz, legalidade, de te libertar, de livrar-te do fardo. Nunca livrou pessoa alguma, nem poderá jamais fazê-lo. Não podes ser justificado pelas obras da lei, porque por elas nenhum vivente pode ser aliviado da sua carga. Fica, pois, sabendo que sabe o segundo mundo é um embusteiro. E legalidade, apesar do seu sorriso afetado, não passa de um hipócrita, sem préstimo para coisa alguma. Crê que tudo quanto ouviste a esses insensatos não foi mais do que uma tentativa para te afastar da salvação, desviando-te do caminho que te havia indicado. Assim falou o evangelista e, erguendo a voz, pediu aos céus que confirmassem quanto havia dito. No mesmo instante, saíram palavras de fogo da montanha que se aproximara a Cristão, cujos cabelos se eriçaram. As palavras que ele ouviu eram estas: porque todos quantos são das obras da lei estão debaixo da maldição. Porque está escrito: maldito todo o que não permanecer em todas as coisas que estão escritas no livro da lei, para fazê-las. Ao ver e ouvir isto, o Cristão não esperava senão a morte. Começou a lamentar-se em altos gritos e a maldizer a hora em que encontrara sábio segundo o mundo, chamando-se mesmo de nécio por ter dado ouvido aos seus conselhos destruidores e perversos. Era imensa a sua vergonha ao lembrar-se que os conselhos daquele insensato, sendo nascido da carne, tinham podido prevalecer sobre o seu modo de pensar, a ponto de se ter resolvido abandonar o caminho do bem. Voltando então para a evangelista, falou-lhe nos seguintes termos: Senhor, haverá alguma esperança para mim? Não poderei voltar para trás e tomar de novo o caminho da porta estreita? Não serei abandonado e expulso dali com infâmia? Pesa-me, sobretudo, haver escutado as palavras desse homem. Poderei, todavia, obter perdão para o meu pecado? Evangelista respondeu: na verdade, que o teu pecado é bem grande. Levou-te a praticar duas ações más. Apartaste-te do caminho do bem e entraste nas veredas proibidas. Não obstante, o homem que está à porta receber-te-á, porque há nele boa vontade para com os homens. Uma só coisa advirto: toma cuidado em não te extraviares outra vez, para que não suceda pereceres no meio do caminho.
Cristão dispôs-se a partir. E, tendo beijado o evangelista, despediu-se dele com um sorriso de felicidade, dizendo: Deus seja contigo. E começou a andar apressadamente, não falando com pessoa alguma no caminho, nem ainda mesmo respondendo às perguntas que lhe dirigiam. Parecia que pisava terreno inimigo e só se considerou a salvo quando tornou a entrar no caminho que havia abandonado por conselho do enfatuado sábio segundo o mundo. For